família, hoje eu trouxe aí o. Que é isso? Isso é piso. Piso de. Esqueci, cerâmica. Mas é isso que eu quero filmar pra vocês, não, tá, galera? Quero filmar pra vocês esse aqui, ó. O coração da dama de vermelho, ó. Aí ele aqui, ó. Um turbo. Um single turbo. Tá aí, ó. Parte da embreagem, a gingata embreagem, aqui o computador, o ar, o cooler, tudo aqui, galera. Tá aí, ó, um cume, está vendo? A embreagem, o eixo do velebrequinho, o eixo de comando aqui em cima. E ali, a dama de vermelho tá ali esperando. Agora vai sair, galera. Tá bom, galera? Estamos aí, ó. A dama de vermelho tá aí já com só metade do motor ali dentro. Tá bom, galera? Forte abraço. Eu tô aqui com a Azul. Ainda vou levar essa carga aí lá pro Pensilvânia, tá bom? Azulão aí. Então tá bom, galera. Forte abraço. Só pra mostrar pra você o coração da dama de vermelho, tá bom? Forte abraço. Tamo junto. Tchau, obrigado. Uma hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois. É um truque! Família, família, estamos aqui em New Jersey numa companhia aqui. Aquela ali, para carregar ali umas gambiarras para levar para o Mississippi, tá? Então estamos aqui preparando, né? Esperando ficar pronto para a gente botar pressão no Blue ou no Trovão Azul. A gente não decidiu ainda. Eu estou filmando isso para vocês porque eu não sei o que, que esse copo de café quer me dizer. Olha, será que ele está querendo que eu tome outro café hoje? Já tomei quase um litro. Tá aí. Tá querendo me dizer alguma coisa. Não tô conseguindo captar a mensagem dele aí, ó. Vocês conseguem me dizer o que é? Qual é a informação? Ai, galera, também foi água. Aí quando eu termino a água, o que, que eu faço? Eu tento acertar aquele buraco lá. Vamos ver se hoje eu acerto. 1, 2 e já. Quase!